Se o Lúcio nunca funciona, por que o Brasil ainda continua pegando o Joko? O Guerreiro perguntou no chat aí, ó. Tem três explicações, tem três respostas. Lança as três explicações. Número um, pegam lá fora. Número dois, dá certo em screen. E número três, ó, já foi, pegam lá fora, dá certo em screen, o player insiste. É uma das três. Uma das três ou as três juntas? Ou as três juntas, sim. Ego diff, então? Cara, mas entendam. Lúcio é muito forte nesse meta, como solo lane. Muito, muito forte. Concordo. Agora, pra funcionar aqui no Brasil, de novo, quem fazia normalmente funcionar é o Nive, né? Ele é o Lucian original. Ai, oh, mano, acho que... Ai, o que o Parang fez? Ele tinha flash, ele... Mas longe, ó, Eza, longe que Lucian não foi o problema desse jogo, tá? Longe disso. Não é, mas é só a pergunta do Guerreiro, né? A gente tá respondendo todas as perguntas. Por exemplo, quando a gente... Qual foi o time que pegou no MSI Lucian contra a PEN? Foi a PSG? Foi a PSG, né? Acho que sim. Não sei, não lembro. Então, não. Você lembra do Lúcio matando o pai e o Lúcio bot? Aquele Lúcio ali. Foi a Mad. Não lembro. Eu lembro do Lúcio matando a Tristana e a Hel. Eu lembro disso, essa cena. Então aquilo ali era um Lúcio. Respeito, hein? Foram os dois? Foi os dois. Ah, a Mad e a PSG. Foi o PSG mesmo, foi o Maple. Essa play contra a Tristana e Hel foi ele mesmo. Esquece isso, não, guys. Guys, você não pode esquecer. Ó, às vezes dói, mas tem que perder o jogo e não perder a lição. Tem que lembrar das coisas, sim. Ó, presente. De um Plespector. Presente. Tem que lembrar. E a gente lembra bastante.